Nosso primeiro dia em Alagoas, nesse paraíso. Uhum. No paraíso, ué, bichinho. Aí a gente tá numa pousada muito legal aqui em Maragogi, chama Hangai. A gente ouviu uma dica de uma amiga e a gente acabou vindo depois do carnaval lá no Rio de Janeiro. Então a gente pulou o carnaval na avenida e agora tá vindo pra praia, aproveitando o melhor das duas coisas. E eu vou mostrar pra vocês, porque esse lugar é muito, muito, muito lindo, cheio de natureza, muito especial. E hoje a gente vai nas piscinas naturais que tem aqui no mar. A gente vai caminhando, que é uma experiência que já é incrível. A gente vai andar quase 2 quilômetros no mar. Natureza! Natureza! A gente vai andar 2 quilômetros pra dentro do mar, com a maré baixa, e chegar nas piscinas naturais de corais. E mergulhar. Yeah! Vamos lá. A gente já foi nas piscinas naturais e foi incrível. E agora a gente mudou de quarto. E a gente veio pro quarto de verdade. Olha só. No quarto de verdade você consegue lavar os pés. De frente pra? Praia. Praia. Esse quarto é lindo, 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 lindo! E vamos trabalhar agora. Dois chuveiros, gente. Dois chuveiros. Podia tomar banho olhando pro outro. Agora a gente acabou de fazer massagem que o bichinho, o bicho deu pra nós. Sim, fizemos massagem porque massagem faz bem. Não precisa esperar ter dor pra fazer massagem, porque massagem é uma manutenção. Entendeu? Se você não é acostumado a fazer massagem, faça. Bom dia. Bom dia, pessoalzinho. Hoje é nosso segundo dia aqui. Ontem a gente teve um dia muito legal e a gente descansou bastante e a gente trabalhou também. E hoje a gente vai fazer a mesma coisa. E andar na praia, que ontem a gente andou nas piscinas naturais, hoje a gente vai andar na praia. Na praia e comer muito gostoso. Ali, ó. Olha o pezinho. Esse é o nosso café da manhã. Que delícia! De caratinha, melancia, mamão, granola. E uma vista dessa. Botou tudo numa banana só. É que eu tô filmando. Ou eu filmo ou eu derrubo. Como você tá aí assim, vendo? Gente. A água aqui é tão azul que parece mentira. Parece mentira. Parece mentira? Parece mentira. Ó, a gente foi andando ontem lá para as piscinas naturais, que tem a barreira de Recife. E aí a maré desce, que nem tá descendo agora, depois enche. Essa é uma das praias mais bonitas que eu já fui. E mesmo assim tem lixo nela, porque as pessoas vem na praia e deixa o lixo aqui. Por favor, não jogar lixo. Ai, qualquer cara. Tipo de praia. Gente, leva o seu lixo embora.
gurizada que tem essas cadeiras aqui. E das cadeiras a gente pede água de coco, das cadeiras a gente pede amor pra essa vida infinita. A gente escuta música. Pessoas que foram além do tempo que elas viveram e nos ajudaram a ter conhecimento. Muito conhecimento. Olha a estação de trabalho mais gostosa que tem. Frente pro mar, do lado da Bianca, com água de coco, tem computador e sinal de internet. Gosto muito, muito, muito de tomar água de coco bem congelada e depois comer o coquinho. Hoje é o nosso terceiro dia e a gente acordou 4 da manhã, gravou o clipe do André e agora a gente vai na piscina. A gente ainda não usou essa piscina enorme. Melhor macaxeira. Último dia. Triste, mas faz parte, né? Nossa rotina aqui. Quem é o cachorrão? Quem é o cachorrão? Hein? Que tá vindo com a gente aqui, hein? No rolê? Eu já gravei, amor. Não, fala safado. Não quero, não quero safado. Vai lá, vai lá. Não, só vou falar que agora chegou a hora de ir embora. Chegou a hora. Tchau. Ó, a gente tem um evento lá que chama Rooftop Yoga. E aqui é um mat de yoga pra você ter na pousada. E obrigado por tudo. Obrigada. E até a próxima. Thank you.